sempre uma pertinho de você. Claro, não poderia ter isso aqui na praça. Ó, pombo! Uau, o skate! O skate! Nossa, esse cara quase caiu! Camisas legais! Legais os trinks pra comprar! Uau, cadeiras e mesas! Saco, laranja! Um monte de coisa aqui na rua! Um monte de coisa! Pra trás, gente!